Fala aí, rapaziada, tava malhando um pouco, por isso tô suado pra manter esse físico, né? Musculoso. Hoje eu vou falar sobre isso aqui, rapaziada. TKTX. Pessoal, se inscrever e dar like não sobrecarrega sua conta do YouTube. Pelo contrário, nos ajuda ranqueando o nosso vídeo e alcançando mais pessoas para serem ajudadas também. E é muito fácil. Aqui você dá like e aqui você se inscreve. Serei imensamente grato. Então, galera, agora falando sobre o TKTX, quais são prós e contras? Devo usar? Não devo usar? É proibido usar TKTX ou não é proibido? É proibido, sim. Vou mostrar para vocês aqui. Tem uma resolução que saiu da Anvisa, tá aqui no Diário Oficial da União. Quem quiser pesquisar, é só você colocar lá Anvisa TKTX. Você com certeza vai encontrar. E tá aqui, olha só. Tipo de produto, medicamento. E aqui, ações de fiscalização da vigilância sanitária. Ações de fiscalização, apreensão, inutilização e proibição. O que é proibido referente a essa pomadinha aqui? Que eu não faço uso, um cliente meu comprou para poder utilizar. Eu vou falar para vocês já já o resultado, se para ele valeu a pena ou não a utilização. Enfim, qual é a proibição? A proibição é comercialização, distribuição, fabricação, propaganda e uso. Então, meus amigos tatuadores, não façam uso. Não façam propaganda. Eu tô falando para vocês, eu não tô fazendo nenhuma propaganda. Propaganda seria se eu falasse use, é muito bom, enfim. O que eu quero falar para vocês foi referente à experiência do meu cliente que fez uso. Ele falou assim para mim: caramba, Marcelo, depois que eu fiz a tatuagem, eu vou te falar, parece que aliviou um pouco, mas não foi um alívio 100%. E como vocês sabem, esse tipo de pomada aqui, ela tem em várias intensidades. Ele comprou dessa de 40% e ele não achou lá muita vantagem. E ainda seguindo aqui referente à proibição, gente, qual foi a motivação da Vigilância Sanitária, da Anvisa, de proibir a comercialização, o uso, divulgação, enfim. A motivação foi a seguinte: comprovação da divulgação, comercialização por meio de diversos sites na internet do produto anestésico da marca TKTX, denominado pomada anestésica TKTX ou anestésico tópico TKTX, sem registro, notificação ou cadastro na Anvisa. Ou seja, está em desacordo com o artigo 12, 50 e 59 da lei número 6.360, de 23 de setembro de 1976. Então, galera, isso aí é por estar em desacordo com a lei, por não ter o registro na Anvisa. Ou seja, se um produto de uso hospitalar, medicamento, ele não tem registro na Anvisa, ele não pode ser utilizado. Que produto é esse? É só medicamento? Isso entra numa polêmica muito séria. Tatuadores ficam fera, fica pé da vida, fica, ó, furioso, os caras ficam endemoniados de raiva, brother. Sabe por quê? Porque não é só esse tipo de produto que é proibido, não. Algumas tintas importadas, às vezes tintas foda, algumas máquinas pica, são proibidas a utilização aqui no nosso Brasil, Brasilzão. Gente, pela mãe do guarda, né? É proibido porque não tem registro na Anvisa. Se não tem registro na Anvisa, aquele determinado produto eles consideram que não está apto para o nosso uso, porque pode trazer algum problema ou não, aquele blá, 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 blá. Enfim, muitos tatuadores desrespeitam essa lei, essa regra, e utilizam de maneira deschavada essas tintas mais fodas que eles consideram tintas muito boas. Eu costumo utilizar tintas nacionais. Não é fazendo propaganda, mas tem uma marca que é fantástica, que eu uso muito, que são as linhas de tinta elétrica. Que não... Gente, não tem por que eu fazer propaganda. Isso aqui não é propaganda. Não estou recebendo nada por isso. Eu apenas gosto. Uma marca também de tinta que eu gosto é Star Bright Colors. Há pouco tempo eu fui informado que parece que não fabricam mais. E se a gente quiser, vai ter que importar uma tinta de uma qualidade lá de fora.
Enfim, essa foi a informação para vocês referente ao uso de produto não brasileiro. Eu procurei me aprofundar bastante, eu falei assim, caramba, como é que pode, né? O nosso Brasil, às vezes, ele é muito atrasado em relação a isso e muitos profissionais deixam de usar produtos que têm uma qualidade boa. Claro que a gente não vai se prender, gente, só produto nacional tem muita coisa importada de qualidade. Mas, enfim, regras são regras, né? E vamos tentar ficar dentro das regras para a gente não receber nenhuma punição. Sou grato a todos vocês que me acompanham, não deixem de dar aquele like bolado. Até o próximo vídeo.